miniaturas, né? Fazer a apresentação, canote fosco com a letra brilhante, né, ó. Parte do guidão toda fosca, personalizada. Quadro aqui, ó, fosco também, com as letras brilhantes. Um efeito aqui, cortando do brilhante o fosco, né, ó. Mais um serviço aqui da Speed Pintura. BMC brilhante aqui no fundo. Parte das letras aqui brilhante, o fosco. Aí mais um serviço aqui da Speed Pinturas. Mais um serviço finalizado aí, ó. Só entrar em contato. Um abraço. Tá aqui a guardiã, só de olho na bike, pra ninguém levar. Bom, começar aqui pela parte de trás, ó. Fez vários detalhes. Um garfo traseiro aqui. Esse efeito, né, camuflado, pintura fosca, BMC, esse contorno, um verde mais chamativo, né, que a gente combinou, ficou muito legal. Aí toda a parte de trás dela é camuflada, é um BMC aqui meio oculto, bacana, muito legal, muita gente observa. BMC aqui no canote. Aí vindo para frente da bike, ela vai, a pintura vai integrando, né, com o preto brilhante. Ficou bem legal esses detalhes aqui, porque a bike dá uma destacada, né, dá uma diferenciada e não fica aquela coisa assim comum. Bem legal, bem diferente mesmo, Fabiano. Parabéns. Aí a parte da frente aqui, ó, ficou no preto brilhante, sempre com o destaque da marca, né, do BMC. Aí fez aqui mesa, né, pintou tudo, todas as peças, né, desmontou tudo, pintou tudo. Aí toda a parte aqui do clipe. E é isso aí, o bike ficou muito bacana, muito exclusiva, bem diferente. Todo mundo que viu aí gostou bastante. Acho que vale o investimento aí. Um ótimo trabalho da Speed Pinturas aí, do Fabiano. Mandou muito bem. O bike ficou animal. A galera gostou, hein, Fabiano? Valeu mesmo.